Elides Ospina, nasci 31 de maio de 1939, tenho 71 anos feitos. Nasci na freguesia de Alvorninha, no lugar, um lugar que já não existe hoje, que acabaram com, com esse dita aldeia, que era a Zenha da Calçada. Agora hoje está ligada ao Pego, o lugar do Pego. Eu, a minha infância, no tempo que eu tinha idade de ir para a escola, eu pertencia à zona da Ramalhosa. Já tinha lá havido escola e existia lá a escola, só que não havia professores na altura. Quando eu tinha 7, 8 anos, não havia lá professores. A minha infância passava a brincar com os amigos e outras vezes a zargatarmos, havia tudo. As brincadeiras era correr, saltar e várias brincadeiras, pronto, que nós tínhamos. E frequentei a doutrina cristã, fiz a comunhão de branco aqui em Alvorninha, com 10 anos. Quem dava doutrina era uma prima do nosso cardeal patriarca. Tinha eu 13, 14 anos, abri escola de noite, noturna, na Ramalhosa. Eu não tinha colega nenhum para ir e também tinha receio de ir sozinho, às escuras, espejava poças d'água, só por carreiros. Estradas naquele tempo era a gente ir de pedra em pedra. E eu ganhei coragem, fui ter com um amigo meu. Se ele para lá fosse, eu ia ter com ele. Ele era do Casal do Rodo, que fica ainda um bocadinho distante. E fomos à Ramalhosa matricular-se lá e começámos a ir para a escola de noite. Depois a escola, essas professoras tiveram lá pouco tempo, foram-se embora. Acabou a escola. Outra vez, não havia professores. Mais uns tempos. Eu aprendi qualquer coisa, parece-me que andei lá há 3 meses. Mas eu tinha muito entusiasmo em aprender a ler e a escrever. Mas depois não tive a oportunidade mais de ir para a escola até ir para a tropa. Sentei praça em 1960, em Santa Margarida. Pertencia ao R15 de Mar. E todos aqueles que não tivessem a quarta classe eram obrigados a ir para a escola lá na tropa. Ainda bem. Depois tirei a recluta em Santa Margarida. Andei lá só 4 meses, fui para o R15 para tomar, tive mais 2 meses, não tinha paragem certa, depois pediram voluntários para a base aérea, para a OTA. Vim para casa em 60, em 62, em outubro de 62. Casei-me em novembro, logo a seguir. A gente, enquanto não pedisse a namorada ao pai e à mãe, não tínhamos ordem de ir a casa, nem tínhamos que namorar às escondidas. Não havia as liberdades talvez que há hoje. E depois casei e fiquei a trabalhar por conta do pai do meu sogro. Ele tinha umas propriedades, pronto, a gente só vivia da agricultura. E ainda é, hoje o meu ramo também, ainda faço alguma coisa na agricultura, toda a vida trabalhei na agricultura. Foi sempre a maior economia da freguesia de Alvorinha, foi a agricultura. Porque nunca foi uma freguesia que fosse industrial, indústria houve sempre muito pouca na freguesia de Alvorinha. E hoje parece-me que já há menos do que chegou a haver. Cheguei também a fazer muito. Cestos de verga, mas ia vender à Feira de Rio Maior e à Feira da Misericórdia,
que é ali perto da Moita de Ferreiros, e cheguei a ir à Lourinhã, uma feira também da Lourinhã, que era pelas vendimas, mas isso era antes de haverem estes cestos de plástico, que as vendimas fazia-se tudo em cestos de verga e cestos de madeira, mas tornava-se muito pesado. Muito pesado para as pessoas trabalharem. Isto tudo antes, por exemplo, cada casal tinha 3, 4, 5, até 10 filhos. E hoje os casais novos que podem ter filhos têm de estar o homem e a mulher a trabalhar, senão não conseguem sustentar a casa. E antigamente não havia mulheres empregadas na nossa freguesia, tudo trabalhava, eram domésticas, trabalhavam em casa, trabalhavam na fazenda e mais os maridos, mas não havia empregos, nem havia caminhos para as pessoas poderem ir trabalhar para Caldas, nem para a Benedita, como hoje, nem havia carros, nem pronto. Não, isto antigamente era assim, as pessoas tinham que se governar com o que produziam e vendia-se um porquito ou dois e uns coelhitos e os ovos das galinhas, que se costuma dizer, e tinha-se viver assim. O lugar de Almofala chegou a ter prisão. Foi a primeira prisão que houve, parece que aqui na freguesia. E então aquilo que era, antes de ser Almofala, chegou a ser Almafada. Depois que estavam para enforcar um senhor que não queria confessar um crime nessa árvore que era Almo. E ele estava inocente. E antes de procederem ao enforcamento, ele que disse: "Ó Almo, fala para eu me salvar." E Almo, essa árvore que falou, e que disse que ele estava inocente, e ficou a ser Almo fala. A partir do 25 de abril para cá, faz de conta que as pessoas estava tudo fechado e depois veio tudo para a rua. Primeiro foi criarem as comissões de moradores em todos os lugares, para disporem dos seus problemas. Isto, não havia telefone, não havia luz, não havia esgotos, não havia estradas, não havia água ao domicílio, era só nos fontenários. E a maior parte deles de mergulho, aonde se ia ali mergulhar o cântaro a buscar a água para o consumo doméstico. A primeira coisa que nós pensámos em resolver quando eu entrei para a Junta e mais meus colegas a seguir ao 25 de Abril foi de acabar com as fontes de mergulho. Ao menos pôr-se arranjar fontenários com torneira para chegar ali para as pessoas que levavam os cântaros sujos. Mergulhavam na fonte e a outra pessoa atrás buscar água para beber, onde a outra tinha estado a lavar o cântaro. Foi as primeiras opções que tivemos. Estradas, só havia a estrada aqui até Alvorninha e até à minha casa. Aqui na Zona Norte não havia caminhos nenhuns aonde chegasse um carro. Eu tirei a carta em 1970 e comprei um carrito velho que serviu de táxi tanta vez de noite. Senhoras para terem bebés que chegavam ali a bater-me à janela do quarto ali: "Podes-me levar às Caldas." Em 74, quando veio a Revolução dos Cravos, a malta servia-se era nos carros de bois e com os burricos irem à praça e assim, porque depois começaram a haver
os motocultivadores, roquinetes lhe chamava, as roquinetas, ainda tive uma também, para ir às fazendas e para ir à praça e para. Assim, isto não haja dúvida que hoje a freguesia de Alvorninha está bem servida com um traçado de estradas que poucas freguesias talvez se possam gabar, como a Alvorninha tem. Caminhos agrícolas por todo lado. Não há zona nenhuma hoje que queiram tirar madeiras ou queiram tirar as suas frutas. Não há zona nenhuma que os agricultores não cheguem, pelo menos, com um trator. E ainda bem, porque antigamente era mesmo uma escravidão. É sempre ao primeiro domingo de agosto. A festa do Senhor da Misericórdia, a Santa Matriz é a Nossa Senhora da Visitação, mas a festa é do Senhor da Misericórdia. Quando foi no início de fazer lá o mercado, eu fazia parte já não fazia parte da junta, mas fazia parte da assembleia. E fui, apoiei sempre muito em todas as reuniões da assembleia que se fizesse ali o mercado. O Zé Carlos era o presidente, ele foi um homem também que teve dois mandatos na junta, que foi aí também um grande obreiro para o Mercado de Santana. Foi o principal obreiro do Mercado de Santana. Quando eu nasci já existia a banda de música na freguesia de Alvorninha. E ainda continua. Há os azeitoneiros e há a apanha da azeitona, que é da Ramalhosa. Os azeitoneiros ganharam este ano uma medalha de meio no dia das festas da cidade. Sim, os azeitoneiros é um rancho já muito credenciado, 25 anos de existência. Isso acho uma evolução muito positiva, porque a gente diz que está tudo muito mal, mas é essas pessoas que não conheceram o que a gente passou antigamente, embora que não está tão bom como a gente desejaria.